Olá! Na edição desta quarta-feira do TVL Esportes, você vai conferir: judocas do União conquistam medalhas na Copa Europeia Sub-21 em Paris. Pênalti em dupla, corrida na grama, cabo de guerra, Arroio do Tigre recebeu a maior Olimpíada Rural do Estado. E aqui no estúdio nós vamos conversar com a gaúcha Ângela Araújo Guzmão Graz, eleita a melhor árbitra da Superliga Feminina deste ano. Bom dia, muito bem. Começamos o TVE Esportes falando do Mundial de Judô em Doha, no Catar. Hoje quem entrou no tatame foi a sojipana Kathleen Quadros. Depois de vencer na estreia na categoria até 63 quilos, ela foi eliminada na segunda luta ao perder para a kosovar Laura Fazlil, vice-campeã europeia. Aqui no Brasil, retornam hoje para Porto Alegre os judocas do União que conquistaram medalhas na Copa Europeia Sub-21 em Paris. Defendendo a seleção brasileira, Enia Pires conquistou a prata no pesado e Henrique Guzmão o bronze entre os ligeiros. A competição faz parte da etapa do Circuito Mundial de Judô. Natural de Passo Fundo, Enia Pires enfrentou 4 adversárias, sendo 3 francesas. Na final, foi superada por Célia Cancan, número 1 no ranking mundial sub-21. O caminho de Henrique entre os ligeiros foi um pouco mais duro. Ele começou com derrota, mas depois emendou 5 vitórias seguidas, galgando seu lugar no pódio. O curioso é que o combate que definiria o bronze nem foi realizado. Machucado, o adversário não compareceu e Henrique venceu por W.O. Os outros representantes do União em Paris foram Felipe Vaz, Kátia Alves e Vitor Fagundes, que não chegaram a disputar medalhas. Bom, agora aqui no TVE Esportes a gente vai falar, vai conversar, né, e falar com a Ângela Araújo Guzmão Graz, eleita a melhor árbitra da Superliga Feminina de Vôlei da atual temporada. Bom dia, Ângela. Bom dia, tudo certo? Bom? Tudo bem? Certo. Obrigado pela gentileza de nos atender. Eu que agradeço. Bom, vamos dizer, essa conquista, mas é uma conquista que foi de muitas batalhas, é uma trajetória de mais de 30 anos. Eu queria que tu falasse justamente um pouquinho desse trabalho que foi feito e a única árbitra da Federação Gaúcha, né? Isso, exatamente. Foi uma batalha longa, né? Na época que eu fiz o curso, em 1987, não existia, existia até uma menina que atuava aqui na federação, e eu me espelhei nela para fazer o curso. Depois ela acabou não continuando a carreira, né? E a batalha foi árdua, assim, porque, como não tinha muitas mulheres, né? Tinha uma pressão, uma certa pressão por esse meio masculino. Sim. Mas como eu sou bem teimosa, assim, eu persisti e cheguei aqui. Pois é, por que a arbitragem de vôlei? Porque, na realidade, na época, eu era atleta de vôlei, né? Imaginei que tivesse um pouquinho dessa trajetória. E fazia a faculdade de educação física. Mas como o esporte evoluiu para uma altura que, né, hoje extrapola assim os 2 metros, gira em torno de 1,90, eu acabei perdendo essa oportunidade de me manter no esporte. Então, eu decidi me manter no esporte de uma outra forma. Sim. E aí eu fui para a arbitragem. Pois é, bom, foi considerada a melhor árbitra da Superliga Feminina na atual temporada. E justamente tu falaste de se espelhar em alguém. O que significa justamente essa escolha, e até diante da atualidade, né? De meninas que têm o interesse em se profissionalizar como árbitras. Sim, até para mim, essa premiação vale exatamente para isso, para mostrar para as mulheres, né, que nós podemos, que nós temos esse espaço, essa oportunidade. Só depende da gente, né, para estar neste lugar. Então, na realidade, como não tínhamos mulheres, eu tinha que me apoiar em alguém. E essa foi a árbitra, na época, né, que atuava na federação. E como a gente jogava, por que não também atuar, né, como árbitro? Se a gente tem equipes femininas, por que não ter arbitragem feminina, né? Exato. Como é que... Bom, falando sobre essa questão, né, nós estamos aí um pouco das imagens... Exato, da Superliga. Da Superliga, né?
Isso. Bom, como é a realidade hoje? Eu falei, né, que tu falaste, a gente falou, que tu é a única árbitra da Federação Gaúcha. Isso. Isso é a realidade do Rio Grande do Sul. Qual é a realidade do Brasil em questão da arbitragem de vôlei? Ela não é muito diferente? Não é muito diferente. A arbitragem é praticamente masculina, sim, né? Agora, na Federação Internacional de Vôlei, que eles estão incentivando mais as mulheres. Então, a ideia da Federação Internacional é que as mulheres participem mais. E, com isso, o meu trabalho aqui no Brasil e na própria Federação Gaúcha é incentivar as mulheres a fazerem parte desse nosso, sim, time, né? Porque o intuito é aumentar o número de mulheres no mundo para que a arbitragem seja mais equalitária. Sim, isso tem ocorrido, a gente tem percebido no futebol. Exatamente, que é um campo, né, uma área muito mais difícil, mas as mulheres estão se destacando também. Isso, né? Isso, a gente tem visto assistentes, árbitras, de modo geral. Porque, isso, na realidade, a gente não quer ser árbitro por ser mulher, a gente, sim, tem que ter competência também, assim como os homens. Então, exato, a gente tem que estudar, tem que ter o conhecimento da regra, né, e atuar na área como qualquer outra pessoa. Isso independe do sexo masculino ou feminino. Pois é. Bom, para isso, o que é necessário para que se tenha mais árbitras de vôlei? Bom, primeiro, eu deixo aqui um convite para as mulheres, né, a questão elas quererem realmente participar, e, com isso, nós estamos fazendo o curso de árbitros agora em julho, né, na federação, começa dia 10 de julho, então, eu deixo meu convite aqui para todos, sejam homens ou mulheres, mas eu gostaria muito que as mulheres participassem. Esse é o primeiro passo para a gente poder implementar a arbitragem feminina. Eu vou estar participando como instrutora neste curso. Bom, é necessário, no caso, ponto. Tu disseste que fez educadora física. Isso, né? Exatamente. É necessário ter uma formação? Qualquer formação de curso superior, a gente pode participar. Ah, independe, sim, não precisa ser necessariamente a educação física. Mas a grande maioria justamente tem uma ligação, exato, com o esporte, ligação, uhum, com a educação física. Pô, legal, então, justamente já tem essa movimentação justamente para desenvolvimento, sim, e ganhar mais árbitros. Até, para mim, isso, exatamente, essa premiação veio a calhar para mostrar para as mulheres que nós temos condições de estar aí neste campo. Bacana. Né? Então, fica o convite a então, elas. Então, agora em julho, o pessoal pode ter essa formação e ter ideia de como. Exatamente, é só entrar no site da Federação Gaúcha de Vôlei, né, que é o www.voleigaucho.com.br, que todas as informações e o meu convite também estará lá. Legal. Bom, esse ano, bom, claro, teve, né, considerada a melhor árbitra da Liga 2022-2023, o que a gente pode esperar, justamente? O que tu tens de arbitragem para esse ano 2023? Agora, no final de maio, estou indo participar da Liga das Nações, né, que é a VNL, as competições tops, né, do voleibol atualmente na Federação Internacional, para a primeira etapa agora em final de maio, início de junho. Em julho, eu estarei participando das finais da Liga das Nações, né, foi uma das escolhidas para estar nas finais. E, no final do ano, estarei atuando também no pré-olímpico para a França. Que legal, hein? Uhum. Maravilha. Bom, é sempre bom lembrar que a arbitragem de vôlei, ela é uma arbitragem em conjunto, né? É uma, exatamente, equipe, né? É uma, então, equipe, seja, de arbitragem. É uma equipe de arbitragem. Então, ou seja, quem, isso, participa de um curso, de uma formação, vai ter outras funções dentro da arbitragem, isso, de vôlei, né? Que nós atuamos no voleibol, tem o primeiro árbitro, o segundo árbitro e os juízes de linha, além das apontadoras ou apontadores. Também não é um cargo só de mulheres a ser apontador, né? Então, sim, você também pode atuar nessa função. Ah, que maravilha. Ângela Graz, eleita a melhor árbitra da Superliga Feminina da atual temporada, muito obrigado, parabéns. E a gente está aqui de portas abertas para falar mais sobre justamente essa arbitragem. Eu agradeço o espaço, parabéns, né? Mais uma é vez. Uma oportunidade gigantesca para convidar realmente as mulheres, né, a entrarem na arbitragem feminina, e eu levanto a minha bandeira pelas mulheres. Olha aí, mais de 30 anos. Exatamente. Mais de 30 anos é um exemplo no espelho, persistindo. Parabéns, obrigado. Muito obrigada. Competições, reencontros e muita diversão. A repórter Jonara Raminelli, da Unisc TV, acompanhou a maior Olimpíada Rural do Estado e que foi disputada em Arroio do Tigre, na região central do Rio Grande do Sul. A cidade de Arroio do Tigre, na região Centro-Serra, está vivendo dias de muita diversão, reencontros e competição.
São as Olimpíadas Rurais, que acontecem desde quarta-feira no município. Logo na entrada da cidade, já dá para perceber a intensa movimentação de atletas, torcedores e organizadores. Salto em altura, salto em distância, pênalti em dupla e corrida são algumas das modalidades que estão sendo disputadas em diferentes pontos do município. Aqui são todos jovens rurais, né? Jovens, meia-idade, idosos que participam, né? Então, para nós no interior, isso é como se fossem as nossas férias, tu entendeu? Essa Olimpíada aqui, tanto para se reunir para jogar, mas principalmente para se encontrar, rever amigos, né? Conversar, tomar um chimarrão, assistir os jogos. Mas não são apenas os integrantes dos grupos, ou juventudes, como são chamadas as equipes, que dão uma pausa nos afazeres. A cidade toda se envolve no evento. O município, nos dias de Olimpíadas Rurais, aqui a 39ª Olimpíada, movimenta todo o nosso município, né? As famílias, tanto do interior quanto da cidade, o nosso comércio local. Então é um evento que realmente para o município, para prestigiar essa união entre os jovens e também valorizar, né, o trabalho deles junto ao nosso município. Então é realmente uma data importante e marcante para o município da Arroio do Tigre. Considerado o maior evento do gênero no Rio Grande do Sul, a 39ª Olimpíada Rural de Arroio do Tigre reúne 17 juventudes do interior do município. Durante os 4 dias de jogos, cerca de 2 mil atletas competem nas 32 modalidades. E por aqui, aquele velho ditado de que o que vale mesmo é a diversão, até vale. Mas na verdade que quem compete quer mesmo é medalha no peito. E se é para ganhar medalha, vale qualquer esforço. Este casal quebrou o próprio recorde na prova do serrote e garantiu o primeiro lugar. Eu sempre digo para a minha juventude, competir é bom e integração, mas ganhar faz parte. Sempre a gente quer ganhar. No Cabo de Guerra, prova tradicional das Olimpíadas, o esforço coletivo é o que garante o resultado. Assim como a prova de atletismo 4x100. Vale tanto que nem a chuva é capaz de diminuir o ritmo dos atletas. A gente aguarda para essa Olimpíada, então com chuva ou sem chuva, a gente está aqui com a mesma emoção. Tá, me diz uma coisa. Tem é legal, né? Tem toda aquela historinha, assim, ah, é legal, é diversão, é... Mas, assim, o que todo atleta quer, na verdade? Ganhar. Ganhar, não querendo ou não, quando tu tá ali, é a rivalidade e cada um defende o seu. Tu quer ganhar. Engana-se quem pensa que o esporte é levado na brincadeira por aqui. O multicampeão em salto em distância também se prepara em casa. Ah, eu treino em casa. Fiz uma pista de areia lá para mim saltar e treino em casa mesmo. É a primeira vez que tu vem competir? Não, não. Eu, todos os anos que teve, assim, ó, eu tinha 15 anos e eu já comecei a saltar salto em distância. E faz uns 4 anos que eu tenho ganhado consecutivamente. Mas nem só de competições se faz uma Olimpíada. O clima de amizade e reencontro também garantem a alegria nos 4 dias em que os participantes fazem uma pausa na lida do campo. A gente que trabalha, né, no fumo, planta milho, feijão, essas coisas, a gente cria uma rotina. Então as Olimpíadas ela vem com esse propósito de a gente sair da zona de conforto para vir se divertir, né? A lida no campo é bem um trabalho árduo, né? Então com certeza a Olimpíada é um momento de lazer e de distração. Mais que disputas, o evento marca a celebração de uma comunidade. Muito bem. Bom, a gente vai ficando por aqui e finalizamos o programa com imagens da segunda edição do Jogo das Estrelas, ocorrida no último sábado. O público pôde acompanhar de perto estrelas do vôlei brasileiro, como Serginho, Dante, Gustavo Endres, né, Maurício Lima e Gilson Mão de Pilão. O evento também arrecadou alimentos que vão ser doados para o Banco de Alimentos do Vale do Rio dos Sinos. TV Esportes volta amanhã, meio-dia. Até lá!